ngayon kayo din eh, kakain po tayo para makita po ninyo kung gaano pasarap itong niluto ko ngayon. Yan o, simple lang, pero sigurado ko yung mga protein at vitamins po dito, patagang makakain po natin. Yun o, ayan o, ayan o, ilaga po yan, hot cook kayo din eh. Yun o, ang tamis, mainit-init pa. Yun o, Tapos ito ang matindi kayo din. Itong sabaw po ng buko na mayroon pong mga pinaghalong katas din ng gulay. Ano? Napakasarap kayo din. So yun, kayo din eh. Eh oras na po ng kainan at kakain po tayo. Bali, kunting rice lang po ako ngayon kayo din. Hindi ko po dadahin na yan yung rice dahil mas more on gulay po tayo. Para maulian na tayo. So, let's eat. Kayo nini. Magkakamay po ako yung kayo nini. Yun no? Assim a roça no meio do interior, sempre falo de amor e das coisas do sertão. Saí de lá com 16 anos de idade, carregando a saudade dentro do meu coração. Em pouco tempo vim pra essa capital, a terra do carnaval, orgulho do meu país. Ando de bota e chapéu de boiadeiro, moro no Rio de Janeiro, mas não esqueço minha raiz. Ando de botas e chapéu de boiadeiro, moro no Rio de Janeiro, mas não esqueço minha raiz. Sou de Goiás, terra distante, peão moderno, mas não esqueço do berrante. Sou de Goiás, terra que eu amo, sou violeiro, sou cowboy, mas sou urbano. Ayan ko lang nasa butang kayo ngayon. Pwede pala pong ganitong ulam. Yung mga ano ay mula ang lalat ko lang ng hotdog. Napakatamis po. Sempre falo de amor e das coisas do sertão. Promise. Saí de lá com 16 anos de idade, carregando a saudade dentro do meu coração. Meron pong nagsamang mga katas ng gulay. Essa capital, a terra do carnaval, orgulho do meu país. Ando de bota e chapéu de boiadeiro, moro no Rio de Janeiro, mas não esqueço minha raiz. Ando de botas e chapéu de boiadeiro, moro no Rio de Janeiro, mas não esqueço minha raiz. Sou de Goiás, terra distante, peão moderno, mas não esqueço do berrante. Sou de Goiás, terra que eu amo, sou violeiro, sou cowboy, mas sou urbano. Sou violeiro, sou cowboy, mas sou urbano. Sou violeiro, sou cowboy, mas sou urbano. Assim na roça no meio do interior, sempre falo de amor e das coisas do sertão. Saí de lá com 16 anos de idade, carregando a saudade dentro do meu coração. Em pouco tempo vim pra essa capital, a terra do carnaval, orgulho do meu país. Ando de bota e chapéu de boiadeiro, moro no Rio de Janeiro, mas não esqueço minha raiz. Ando de botas e chapéu de boiadeiro, moro no Rio de Janeiro, mas não esqueço minha raiz. Sou de Goiás, terra distante, e
Try nyo ako din yun eh. Dun lang at magandang tanghalin na po sa inyo. Ipatanggay nyo din eh. Buwan nyo po itong ilagang sitaw, ilagang buko, ilagang patulat, ilagang upo. Pwede rin na kahit anong ilaga, basta kung sasabaw nyo po yung sabaw ng nyug, ng buko. So, depende na sa inyo kung anong gusto nyong sausawan. Kasi yun lang po yung available sa atin dito ngayon. Kasi yun lang po yung buhay ko sa farm ngayon na na-harvest ko. Basta fresh po ng gulay. Yan, masarap po. Yun lang at babu!